hoje, começo da jornada na Eurocopa, a estreia das seleções na fase de grupos. Boa noite para você que está chegando a partir de agora com a gente ao vivo na tela da EA Sports. E que noite é essa? Noite de futebol! Eu sou o Gustavo Villani e aqui comigo na cabine o comentarista Caio Ribeiro. É a Euro 2024 dando a largada, partida de estreia das seleções na fase de grupos. Olha, Caio, promete ser uma partida bem movimentada. Na fase de grupos não dá para ficar marcando bobeira. Cada ponto é importante para garantir um... Tem espaço, dá para partir. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Bruno Fernandes, manda na área. Não quis saber, isolou. Gilmore. Chega cortando. McGinn. Carrega no ataque, tem opção. A zaga bloqueia, segue o lance. Nananina, não, acabou o lance. Gilmore. Adams. Vitinha. Bruno Fernandes com a posse. Lançou no meio da área. Bela roubada, recupera. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Uma bobagem inaceitável no futebol profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo, por isso mereceram tomar esse gol. A Escócia está atrás no placar. Vamos para o jogo. Adams. Erra o passe, Portugal. Gilmore. Em profundidade, entra a defesa. Recebeu bola cruzada, vem a marcação em cima dele. Pega na marcação, o apito confirma escanteio. Bateu por cima na área. Ele toca de cabeça, longe do gol. Que faltou ali, Caio? Ele estava com a marcação muito em cima, Villani. Não estão dando espaços para ele fazer o cabeceio com liberdade. Rafael Leão. Saiu, a reposição será em arremesso. A bola troca de lado. Dá para armar pela lateral. Cruzamento na área para o CR7. Afasta a zaga. Que enfiada do Bernardo Silva. Pega o goleiro.
Lá vem o escanteio na área. Golaço! CR7, o pai meteu uma bicicleta linda pro fundo do gol. Linda, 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 linda bicicleta. A bola veio no jeito redonda, Caio. Que golaço, Vilani. Tempo de bola, execução, movimento, tudo perfeito. E Esportes informa, 2-0 no placar. O corredor está vazio, na beira do campo, Portugal pode chegar por ali. Afasta o perigo, ele tira. Chance de contra-ataque, estou de olho. Estão avançando no contra-ataque. Perdeu, era para voltar para o jogo. Que chance, Caio. Mas não pode desperdiçar quando você está perdendo o jogo por 2 gols de diferença. Ainda tem jogo. Eles chegaram bem, mas vão ter que continuar buscando o resultado. Sozinho, tranquilo, perdeu a bola. Tem que tomar Bilidol a cada 8 horas. Boa interceptação, tava de olho ligado. Bola no CR7. Eu ouço a galera pedindo para bater. Fica fácil para o goleiro. Cristiano Ronaldo perdeu. O intervalo está chegando. Portugal construindo um placar confortável, Caioba. O ataque está realmente fazendo um jogo espetacular. Quase perfeito até aqui. E olha, dá até para dizer que os 2 gols de diferença nesse primeiro tempo estão saindo barato. E a marcação ficou. Chega bem para cortar o cruzamento. Houve um desvio antes de passar a linha de fundo. É escanteio. Levanta para a área. Despacha a bola dali. Desarme da moral sem cometer o pênalti. Que maravilha. Conduz bem já no campo inimigo. Boa defesa. Não deixa entrar. Bateu no meio da área. Escanteio mal cobrado. Direto na marcação. McTominay. Tá aí, apito final. Acabou o primeiro tempo. Daqui a pouco tem mais bola rolando. A sua avaliação, Caio. Tá aí na tela um dos destaques do time. Dá pra ver aí nos números que ele tá com fome de gol, Vilani. Ele incomodou demais o goleiro e já foi premiado com um gol. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Errou o passe, deu de presente. Joe McKean, tô de olho, tá chegando ao ataque. Antecipe, corta na área. Bateu pra fora! Muita força perto do gol. Perdeu!
Bater colocado teria sido uma escolha mais acertada, Villani. Palinha. Bom corte, leu bem o lance. McGregor. Adams. Zagueirão sem pai nem mãe. Bola cruzada para a área. Joga simples, joga sério, tira dali. Interceptado, aparece a defesa por ali. Que bola do Bruno Fernandes. Defendeu. O goleirão mostra serviço. Passe para o Cristiano Ronaldo. CR7 para fazer. Tira dali do jeito que dá. O quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Conseguiu ler o passe, faz bem o corte. Adams. Portugal perde a bola. Perdem a bola. Deu boa bola, bola boa para correr. CR7, ouça a voz da arquibancada e a voz de Deus, dá para bater. Armstrong. McGregor. 25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. McGregor. Bola perdida. Passe em profundidade. Na trave, tem jogo. E o goleiro finalmente acaba com o perigo. E isso depois da trave salvar o gol, né? Acho que ele deve dar uma segurada para esfriar o adversário. Tenta dali. Defendeu o goleiro. Incrível. O jogo está parado. Subiu a placa. Lá vem o escanteio na área. Na trave, por pouco, a cabeçada não entra, Caio. Por muito pouco, o movimento foi perfeito. Rafael Leão recebe. Acidente de trabalho acontece. Pode explorar a lateral, tá livre na ponta. Não deu em nada, a bola fica com a defesa. Cristi. Afasta o goleiro, afasta o perigo. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Cobra, atenção, na área. Arrepia na batida do escanteio, cortando. Descendo, para encaixar o contra-ataque, quem sabe.
Bernardo Silva para fazer. Defesaça do goleiro. A tecnologia dá um brilho ao nosso replay, Caio. A gente já imaginava que não tinha sido gol. Agora vem a confirmação. Lance claro, sem dúvida. A bola não entrou. Bernardo Silva cobrou na área. Valeu pela antecipação. Podia levar perigo. Quero ver, é pra fazer. Gol! A um passo da vitória. Já são 3 de vantagem. Reta final do jogo, segundo tempo. Quando ele passou pelo marcador, já dava pra ver que vinha perigo pro goleiro. Passou com facilidade, mostrou que tem intimidade com a bola. Vai pintando goleada, 3-0. A perna pesada já não obedece mais. Falta 1 minutinho. Tem espaço, pode descer. Chega para desarmar na área. Apitou e acabou. Termina o jogo. Portugal vence, Caio Ribeiro. Foram superiores em campo e souberam controlar bem o jogo. Realmente fizeram uma atuação muito consistente hoje. Caio, Cristiano Ronaldo jogou fino. Gastou a bola, amigo. A gente só pode elogiar muito a participação dele na vitória de hoje, Vilani. Meteu 2 gols e infernizou a defesa adversária.